No capítulo anterior, Drake estava levando uma vida normal e reencontrou com o irmão. E os dois conversaram e aí voltaram no tempo, nas lembranças do irmão dele. Ele pensou que o irmão estava morto, o irmão estava vivo, e o irmão está contando como ele sai da cadeia, e você está jogando a história. Quanto tempo você planejou isso? Desde o momento em que botei os pés aqui. Samuel, anda! Vamos ter que ser rápidos agora. Minha nossa! Aqui no botão R2 você dá um zoom. Nossa, eles são sádicos. Estamos fazendo um favor pro mundo, né? Aqui. Vai precisar disso. Lembra como se usa? Sim, vou acabar lembrando. Abram todas as portas! Hector! Se fizer isso, vamos ter uma rebelião. Exatamente. Aganlo! Fica aberto. A bala tá cantando aqui ainda. Funcionando. Tô vendo.